ora salve pessoal marca o ponto bichinho bom aqui estamos nós para mais um videozinho com o nosso queridinho ma e desta vez vamos até lá em cima aí vai ele tchau menino meu bichinho lindo vamos ver aquelas eh, paisagens ali em cima pessoal Bom, uma vez mais, um salve, um abraço, tá bom? Ok, vamos ver com ele parado, a ver se dá para ativar os 30 graus. Dá para cima, dá, que eu tenho ativo. Olhem ali aquela montanha, pessoal. Ele agora vai mandar o um gimbal para baixo, ó. Oh. É, pessoal. <laughs> vamos ali em cima, rapaziada. Não dá para levantar mais o gimbal por causa da inclinação dele. Aqui está mais um videozinho pessoal, estou a gravar diretamente sem microfone, sem óculos BR, desta vez não estou a voar em FPV, bom, aqui está estamos nós rapaziada, bateria cheinha, troquei de bateria, está bom, este pontinho amarelo, ah, sim, tirar o raio do pontinho amarelo, está bom pessoal, olhem como é que está o tempo, man. Eu adoro este Mavic Air pelo simples motivo, uma pessoa epá sei lá amor. É um mimo de conduzir este drone man. tá bom pessoal Vamos passar aqui por cima desta nuvem deixem-me só pôr o gimbal aqui Pronto o sítio dela é aqui Vamos passar aqui por cima desta nuvenzinha Oxi Olhem onde é que o meu drone anda pessoal, isto é de arrepiar. Desculpa lá estes videozinhos porque é de arrepieitas pessoal. Eu estou a ver aqui ao olho. Ali só a montanha de fora pessoal. Vamos ver se conseguimos apontar lá para cima. Ah pá, tem que subir. Bom, eu vou subir aqui pessoal. É? Vou parar o drone, ele está paradinho. E vou subir. Já estou a ficar gelado. quer é para ver se consigo apanhar aquela pontinha da montanha lá no alto. Man, virar o gimbal todo para cima e está complicado. Qual é opa? o problema? É que ele sobe devagar. 76% de bateria. Vamos lá rodando aqui o bagulho. Está tudo escurecendo. Pessoal, olhem só, está muito frio Pessoal, ele só está a subir a 6, 7 por hora. A Molávia, onde é que está a montanha? Epa ela está ali, mas ah, cacete já está a ficar coberta, não vai dar pessoal Indas 300 tal metros O gimbal também já está aos 30 graus para cima Ah pessoal, a montanha ali estava mesmo só aquele picozinho Mas as nuvens estão a subir também Cacete mano Vamos pô-lo pô aqui a. Ah, já está a começar a aparecer. Olhem ali, pessoal. Tentar subir aos 500 metros com ele, 69 de bateria, está a 1200 e tal metros. Mas já estão a começar a ficar tapadas, o Rei das Nuvens. Se fosse um minuto antes, tinha apanhado. Mas mesmo assim, ainda vamos apanhá-las eu vou subi-lo a máxima altura aos 500 metros bom pessoal um grande abraço para todos eu agradeço aí a vocês que assistem os meus vídeos olha só aos 410 metros de altura pessoal tirem aí uma, uma screenshot eu quando chegar aos 500 metros de altura vou em... Um, vou estar quietinho um quadro com o drone para vocês tirarem aí uma cópia de ecrã desta imagem eu aqui vos ofereço esta imagem pessoal, tá bom? Ó, oh. vamos chegar o drone para trás, vamos começar a andar para trás e a subir, tá bom, rapaziada? Olhem ali as pontinhas de sol a dar com aquela cor, tipo do pôr do sol, mano. Olha, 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 pessoal, que imagem caraca. Pessoal, atenção que fique claro uma coisa, 500 metros de altura, meu, já não sobe mais. Vamos andar aqui, ó, para trás. Pessoal, que fique claro uma coisa. Olha lá para trás, sobe o guimbalo lá para pra apontar para as estrelas. <laughs> Porque vem com a inclinação ao contrário. <laughs> bom, pessoal, olha só, agora vamos parar, não, vamos andar mais um bocadinho para trás. Está bom aqui. Oxi, ó, bem como é a inclinação dele. Bom, pessoal, tirem aqui uma screenshot. Se faz favor, só um bocadinho. Eu vou posicionar o drone assim. Tá bom? Pessoal, a você que neste momento está a ver o vídeo, quer tirar uma screenshot de uma imagem. Atenção, que eu vou ser claro e vou ser realista, pessoal. De uma imagem em 4K por 30, que é por quanto eu tenho o drone, e uma imagem sem tratamento de cor que está aí direto para vocês no canal. tá bom, pessoal? Agora vamos rodar um bocadinho, se você já tirou a screenshot, ó, as nuvens estão a subir, bom, olha aqui para a esquerda, man, olha, olha, atenção que isto é cor natural, pessoal. Pessoal, isto é cor natural, rapaziada, ele não sobe mais. Olha-me só para isto. Isto é mesmo, visto aqui ao olho, eu estou a ver a olho pessoal, estou a ver assim aquela cor meia avermelhada do sol. olha, Já fugiu, já tapou. Ué. Bom, vamos rodar aqui mais. Vamos ver o que é que há aqui à nossa volta. Olhem ali para baixo pessoal. Ó. Nossa pessoal, que imagens lindas! A Suíça, pessoal, é muito linda. Tá bom, olhem para isto: bateria 51%. Para aqui está tudo carregado de nuvens. Bom, vamos apontar aqui uma pinha. Está ok. E agora vamos, não, vamos por ali. Vamos por aqui pessoal porque vamos começar a descer. Ou vamos passar aqui por cima da, da nuvem. Ah, vamos passar aqui por cima da nuvem. Nós é louco, é louco mesmo. Ele está a 820 metros, já está a vir. Olha só ali para a esquerda pessoal. Olhem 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 olhem. Oh, ali para cima pessoal. Espera aí, estou a ver ali daquele lado de baixo. Uma cor muito bonita e está aberto Onde é que é? Acho que é aqui para este lado esquerdo, pessoal. Vamos rodar, rodar, que aqui tem nuvens. Ixi, onde é que é, porra? Cacete, onde é? Onde é? Aqui! Encontrei, pessoal, olha só. Vamos lá mais para a frente. Olha só, pessoal, como é que está esta cor agora, man! Né? pessoal, isto é para vocês. É o que eu vos posso levar, tá bom, rapaziada? Ele já quer voltar para casa. 42% de bateria está a 700 metros. Bom, vamos lá voltar, pessoal. Que vídeo louco, mano. era! É bom, vamos voltar, pessoal. Vamos lá apontar aqui o radarzinho para aqui. Vixe, ok. Bom, ishi. é para aqui, pessoal. Vou vir nos 500 metros até a minha, minha localização. <laughs> Bom, pessoal, estou a ficar com os meus dedos congelados. Man. Congelados. Aqui é que não dá o sol, é pena. Já está a 500 metros de altura. Vamos confirmar aqui no mapa. Para não haver problemas, vamos só virá-lo para aqui um bocadinho, acertar a direção. É aqui que nós estamos. Tirou o mapa. Vamos passar por cima destas nuvens e depois vamos baixar. 36% de bateria, tá bom. Ele não levanta mais. E aí vem ele, tá. Estamos a 500 tal metros. Vamos lá olhar para baixo, bom pessoal. É isso, um forte abraço. Inscrevam-se todos aí no meu canal. Vamos chegar, já falta pouco, pessoal. Para chegarmos aos mil inscritos, inscreva-se que é para me incentivar a fazer mais videozinhos. Assim, pessoal, isto já são basicamente para aí que Olha, cinco já são cinco e um quarto. Tá bom, rapaziada? Tá bom, onde é que eu estou? Deixem-me cá ver, estou ali, ó. está ali o aeroporto <laughs> Ele nota-se bem, vamos lá começar a baixar É tá bom pessoal, é aqui que eu estou ó. Estão a ver aquele campinho ali Cheio daquelas risquinhas branquinhas bem pessoal, é aqui que eu estou mesmo tá Ok Estou aqui mesmo Bom rapaziada, um grande abraço Inscrevam-se aí no meu canal uma vez mais, eu vos digo. Pessoal, é hum, pá, pronto. Ajudem aí a chegar ao, aos mil inscritos, Está bom, rapaziada? Ok, e é isso, pessoal. Visitem lá o canalzinho do, do canalzinho. O canal isto é uma forma de dizer do Porto Forever. O amigo Felipe, que ele é um grande amigo meu que está lá, filma videozinhos na cidade do Porto, que agora é considerada a cidade. Pronto, é considerada a, cidade, a capital turística de Portugal. Antes era para lá Lisboa ou não sei o quê. Pá, sem ofensa ao pessoal de Lisboa, tá bom? Atenção pessoal, não quero ofender ninguém, mas primeiro aqui há uns anos atrás era a cidade de Lisboa, a cidade turística, e agora. É a cidade do Porto. Estou a falar por aquilo que vi em noticiário. Atenção. Sem ofensas de, Sei lá. Alguém que veja o meu vídeo ali para a cidade de Lisboa. Pá, que não fica ofendido porque eu não quero ofender ninguém. Bom pessoal. 23% de bateria. O meu bichinho está a 300 metros. Ele desce a devagar para cacete. E vou... Fiquem aí com estes dois videozinhos hoje. Está bom rapaziada? Hoje Estou em... Eu estou de folga. Mas pronto, está assim o tempo Foram os videozinhos que eu em, Que eu pude filmar Pessoal Esteve aí todo o dia coberto de nevoeiro Aqui, só limpou agora mais isto Agora mais A esta hora à tarde é que limpou uh, Por isso é que eu vim filmar Cacete, carreguei aqui e parei de gravar Como vocês estão a ver pessoal Eu estou a gravar Olhem ali Deixem só baixar o limbal. Não, assim. É. Estou a gravar com um. Oh, estão a ver, pessoal? Diretamente da tela. Ok? Bom, pessoal, fiquem todos bem. Um chique coração muito amigo. Um abração. Uh, até ao próximo vídeo, tá? Rapaziada. Tchau, tchau. Um abraço. Inscrevam-se aí no canal. Deixem-me fugir para aqui para o pé do drone. Que vem aqui uma cabra de duas rodas. Ó. Ela vai passar aí. De um pistão, ó, oh. de um pistão só <laughs> tá bom. Bom pessoal, vamos seguir o coração. Fiquem todos bem. Até o próximo videozinho. Tchau, tchau. Over the edge, feel like I'm